Oi meninas, tudo bem? Hoje eu vim fazer esse look pra vocês. É um look árabe, com cores mais marcantes assim, né? Combinando com o brinco da minha coleção, da minha nova coleção, Fernanda Giordelli, do site Abigail Acessórios. A maquiagem eu fiz inspirada no brinco mesmo, com dourado velho assim. E a Mirandor tinha um duo perfeito. Achei bem parecido. E ficou lindo realmente o look. Aí resolvi usar um pouquinho mais fazendo uns traços árabes na maquiagem, para ficar um pouco diferente do que eu ando fazendo, né, ultimamente. Se você gostou, dá um joinha, favorite o vídeo e não se esqueça de se inscrever no meu canal. Se quiser aprender a fazer essa maquiagem, é só acompanhar o vídeo até o final. Vou aplicar o Eyeshadow Base da NYX por toda a pálpebra, que é um fixador de sombras. Vou usar um pincel bem fininho e a sombra preta da paleta de 120 cores. Com o duo de sombras número 3 da Mirandor, vou fazer o iluminador aqui, com esse douradinho aqui. Eu costumo não usar iluminador, gente, porque minha sobrancelha já é bem alta. Mas como a maquiagem é árabe, fica bonito passar. Usar um pincel fofinho para esfumar. A parte da pálpebra móvel, eu vou usar o duo de sombras número 2, da Mirandor também, que é um azul e um verde musgo, um dourado velho. Vou aplicar o azul aqui no final da pálpebra móvel. Embaixo eu vou usar sombra preta
E aqui no cantinho externo, vou aplicar uma sombra branca. Pode ser da paleta de 120 cores. Delineador líquido. Máscara. Vou aplicar um cílio bem pequenininho, só no cantinho externo aqui para dar um charminho ali, para dar aquele tchan no olhar, né? Que as árabes têm um olhar, meu Deus. Aquele olhar de matadora mesmo. Muito lindo. A marca registrada, né, das árabes é olhos e sobrancelhas, que ele tudo muito expressivo assim. Lindo, né? Lindo demais. A minha boca eu fiz com um batom tom de boca bem clarinho e um lápis. Esse lápis, gente, nem tem marca mais. Eu acho que é Jordana. Não sei. É um bordô. Aí eu fui sombreando cantos, né, pra ficar um efeito mais árabe também. Aí esses detalhezinhos aqui e esses do meio eu fiz todos com cola de cílios. E strass. Strass, vocês podem comprar strass de decoração de unha. É pra unha, na verdade, esses strass. Eu acho meio grande pra ser de unha, mas é de unha. Eu não achei ainda próprio pra maquiagem. Essas rodinhas assim, ó, com pedrinhas. Não sei se você já viu. É um detalhezinho bonitinho, né? E é isso, meninas. Bem tranquilo de fazer, né? Bem diferente, assim, bem ousado. Bem árabe mesmo. Mas não é uma maquiagem tão difícil. O mais difícil são os detalhezinhos mesmo. Tem que ter a mão um pouquinho mais firme ali pra fazer os traços, né? Mas o resto é fichinha. Espero que vocês aproveitem o look, viu? Um beijo e até um próximo vídeo.